Eles são a fúria. Brutais, incansáveis e impiedosos. Mas você, você vai ser pior. Estripar e lacerar até o fim. A gente precisa conter isso. Não é possível determinar a causa da invasão demoníaca até que o satélite da GR esteja online. Bem-vindo. Eu sou o Dr. Samuel Reiner, diretor desta unidade. Acho que podemos trabalhar juntos para resolver este problema de um jeito que beneficiará nós todos.
presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Nós não podemos deixar ele sair daqui. Ele pode arruinar tudo. Estou disposto a me responsabilizar pelos eventos horríveis das últimas 24 horas. Mas você precisa entender. Nosso interesse no mundo deles era puramente para a melhoria da humanidade. Obviamente, tudo está fora de controle agora, sim. Mas o risco valeu a pena. Eu garanto.
Seja bem-vindo ao UAC. Agora, 221 dias sem acidentes. Deus descansou no sétimo dia. Mas imagina o quanto mais ele teria feito se não tivesse. A UAC é comprometida com a excelência. E é por isso que implementamos a semana de trabalho de 7 dias. Agora você pode conquistar maravilhas junto com seus colegas todos os dias. Não vamos parar de conquistar nunca.